13º, e eu pegar férias também, nossa senhora. Aí em dezembro, 13º, brinde, salário, nossa senhora. Dezembro é o mês, novembro também. A gente tem que comprar os envelopes, mano. Esse ano não pode faltar não, mano. Que horas são? Tá bom o horário? Ah, tá, sei. Quase ficou, quase. Vambora. Então, vocês não viram, mas ali tava bonzinho antes. Foi esse caminhão que abriu um buraco no chão oco que tava ali. Aí os caras encheu de barro ali, de lama, sei lá que porra que é, de terra. Aí molhou. É, tava terra batida assim, ó, tava de boa passar em cima. Aí chegou hoje que choveu, mano, nossa, quase que o caminhão afundou lá de novo, mano. Tem que recapear isso aí logo. É verdade, sei lá olhar. É pra tá rápido hoje, mano. Não saiu tão tarde do pátio? Pegou aquela. Hã? Você montou tudo pra mim? Ah, mas também é quinta-feira, né, mano? Onde tem menos lixo. O condomínio tinha metade do lixo que tu tinha lá hoje. Tem não? Chega a ter lixo? Ah, no finalzinho. Quem tá aí? Pegamos até depois da pai. Aquele pedacinho pra cá, não. Aquele pedacinho pra cá, não. Não pegou. Difícil comunicação assim. Tem cabaré essa noite. Propaganda. Tem cabaré essa noite.
Ó o cachorro! Larga, rapaz! Larga! Ó, grudou, ó, foi na patinha dele. O que tem aqui que você quer, mano? Tô mexendo nele? É nela. Por que ele freou aquela hora? Por que ele freou? Ah. Pra assustar o cachorro. Nossa Senhora! Já tem que arrumar essas ruas, mano. Voltou?